Clube Atlântico de Olinda será palco do encontro de Marcelo Santana, cantor e compositor pernambucano, atualmente radicado no Rio de Janeiro, e a banda Nzambi. Aqui nos estúdios, Marcelo Santana. Bom dia, Marcelo. Bom dia, Roberto. Bom dia a todos os ouvintes. É um prazer estar novamente aqui na minha terrinha, Recife. E vai ser um grande prazer também de estar participando dessa festa, dia 6, no Clube Atlântico de Olinda. A gente lembra que você, ouvinte, pode acompanhar essa entrevista também pelo facebook.com/universitariafm. Marcelo, vamos, antes de falar do show, destacar alguns pontos da sua formação musical. Fala um pouco lá do princípio, sua relação com a música. A música, ela surgiu para mim dentro da família mesmo, porque eu tenho primos que são músicos e aos meus 16 anos eu comecei a apreciar as notas musicais, isso me encantou. E aí eu enveredei nessa caminhada, né, da música, estudando e fazendo um som que me identificasse, né? Então a música popular brasileira, para mim, foi a grande escola. E depois o reggae, descobrindo como uma música de libertação, uma música de reverência, de expressão da cultura do povo negro também. Você passou pelo SEMO, né? Centro Musical de Olinda. Sim, eu estudei no Centro Musical de Olinda, junto com, na época, o maestro Mário Câncio. Que, assim, também foi uma parte muito importante para mim na música, né? De ter o conhecimento da música, da teoria e da história da música também. Você ficou quanto tempo aqui em Pernambuco até ir para o Rio de Janeiro? Na verdade, eu já ia ao Rio antes, tempo antes de... Quando eu lancei o segundo CD de reggae, Eu fiz uma edição com a editora Humaitá no Rio de Janeiro. Então todo ano eu ia ao Rio de Janeiro e fazia uma divulgação do meu trabalho. E depois de acho que uns 10 anos indo ao Rio, voltando, eu resolvi permanecer lá. Então estou lá há 4 anos, morando agora no Rio. E esse CD de reggae você lançou quando? Esse mais recente que vai ser trabalhado no show? 2012, justamente há 4 anos atrás, quando eu lancei o CD, eu fui pro Rio de Janeiro e permaneci lá, né? Uhum. E essa faixa que a gente tá ouvindo aí é a faixa 1, né? Estrela Rasta, né? Sim, Estrela Rasta. Pra gente ouvir uma inteira, qual seria pra gente tocar inteira? Você Sensibilize, a música Sensibilize, que é uma faixa interessante, tem uma mensagem bacana. Vamos ouvir então Sensibilize com Marcelo Santana na Universitária FM. Da vida é uma pesada. Todos os dias que você sai, fé na parada. Tudo depende de você dar uma passada pelos caminhos da intenção. Pernas aladas, muito cuidado pra não cair numa cilada. Já definiu sua direção. Todo seu corpo se faz vibrar, sangue na cara. As armadilhas da vida estão pelas estradas. Sensibilize seu coração, seja mais um a se transformar. Põe a cabeça desperta no verbo de já.
Veja que tudo é nada, é ilusão. Voltamos conversando ao vivo com o Marcelo Santana. Marcelo, traça um paralelo aí de como foi começar naquela fase aqui no Recife, com a identificação toda com Casa Amarela, e o início hoje dos novos músicos com a chegada do advento da internet. Traça aí um paralelo das dificuldades e também das virtudes de quem está começando. Eu posso dizer que nessa época, final dos anos 80, começo dos anos 90, a gente não tinha o recurso, né, da tecnologia hoje, que está aí facilitando e abrindo muito caminho assim para a música, né? Mas era muito positivo porque a gente tinha também uma vivência diferente, né? As inspirações eram mais, posso dizer, mais orgânicas, então isso era uma coisa que enriquecia muito a própria música, porque a gente tinha que buscar essa diversidade na nossa própria vivência, né? Na nossa própria relação com o instrumento. Então, é uma coisa que me enriqueceu muito, que eu acredito que é importante para o músico hoje também, né, viver essa relação orgânica com o instrumento. E depois aí vem a tecnologia, que foi fácil de absorver também, que hoje eu tenho a tranquilidade de poder usufruir melhor desse mundo novo, né, da tecnologia, do digital. Então, eu tive o privilégio de vivenciar as duas coisas. A gente está vivendo essa transição, né, da música analógica e a música digital. Então, é enriquecedor. Para mim, foi só enriquecedor eu poder estar. Quando você começou aqui em Pernambuco, o Ivano já estava na cena? Sim, Ivano já assistia shows de Ivano, né, na década de 80, quando eu nem era músico ainda. Estava descobrindo a música, então eu curtia já essa coisa da música negra em Pernambuco, né, que a gente vem aos poucos assim abrindo, conquistando espaço. E Ivano foi uma referência para mim como um músico, artista que faz a música negra em Pernambuco. Então,
já existia Ivano, né? O Valdir Afonjá também, que tocava, já fazia música, já gravava. Enfim, o grande Naná Vasconcelos também, que era uma grande referência. Apesar de viver fora, mas nessa época a gente já tinha ele como uma grande referência da música negra de Pernambuco, né? Canibal também está naquela área. Canibal vem junto comigo, né? Canibal a gente teve... crescemos juntos com o movimento musical do José do Pinho, com o movimento Mangue Beat também, né? Começo da década de 90. E assim, também é uma pessoa que se tornou referência para mim também, mas só que esse do contemporâneo, né? A banda N-Zambi, quando você começou essa relação com a banda, quem é que forma a banda? Fala um pouco que vai estar contigo lá no palco no dia 6. Pois é, dia 6 é um evento que vem fortalecer a cena musical de Pernambuco, de Recife, porque a gente está fazendo um evento com bandas locais. Isso é uma coisa que acontece pouco aqui em Recife, né? Principalmente no reggae. Então o N-Zambi é uma banda que eu conheci, eu vi nascer, já é de uma segunda geração depois de mim, e vai ser um prazer de estar podendo fazer junto, né, com essa galera que está dando continuidade, né, a esse movimento do reggae pernambucano. Então, a N-Zambi é uma banda que eu vi nascer e que vai ser, assim, um grande prazer de poder estar junto com essa moçada, celebrando nessa noite esse encontro de gerações, né, na música reggae pernambucana. O show começa na véspera do feriado, no dia 6, às 10 horas da noite, lá no Atlântico. É isso aí, no dia 6, a partir das 22 horas. Eu vou fazer a primeira apresentação, depois vem a N-Zambi, e antes vai ter uma surpresa, que é um grupo de cultura popular, né, que vai fazer uma foché, na verdade. Vai ser uma foché que vai abrir a noite, né? Depois a gente segue mandando muito reggae, roots, trazendo muita mensagem de paz e de resistência à nossa cultura. Vamos ouvir mais uma? Vamos nessa. Pode dizer. Vamos de Papo de Rede. Vamos lá, Marcelo Santana na Universitária FM. O
balanço da rede me deixa aliviado. E eu nem quero contar para o padre os meus pecados. É que o balanço da rede me deixa aliviado. E eu nem quero contar para o padre os meus pecados. A rede quando balança pode ser bola na rede, pode ser cochilo na rede, pode ser peixe na rede, pode ser o sistema fora do ar. Pode ser o sistema fora do ar. A rede que eu falo agora você nem pode imaginar, porque a rede que eu tô falando é a teia do teu pensar. Estamos ao vivo com o Marcelo Santana. Marcelo sempre renovando o convite para o show lá no dia 6. Certo, então é isso aí. Todo mundo convidado, dia 6. Estaremos lá junto com a banda Nzambi, celebrando, fazendo uma noite com muito reggae, com muita música. E tá todo mundo convidado para participar dessa noite, a partir das 22 horas, Clube Atlântico. Os espaços para apresentação do ritmo, eles são escassos, Marcelo? Vocês se queixam disso aí? É, a gente tem que fortalecer, porque realmente no, os espaços eles são poucos, né? Então é preciso que estejamos assim, junto nessa caminhada para poder realizar esses eventos. Então, é, por exemplo, dia 6 é um evento que a gente tem que marcar presença, tem que fortalecer, porque são bandas locais, então a gente tem que dar esse apoio, né, para as bandas locais, para cada vez mais os espaços irem surgindo e fortalecendo a cena local. Isso é importante, que é uma guerra que a gente já vem de anos. E eu sinto que precisa continuar fazendo isso, que é para poder e essa coisa surgir mais espaços, né, dos editais, os editais públicos, como é que você encara? Na verdade, Roberto, os editais, eu sou muito independente, então os editais acontecem, eu acho importante também para a cena, para a cultura, mas eu sempre estou caminhando independente do sistema governamental, né? Então eu venho fazendo, todos os meus CDs são CDs. Mesmo que hoje está muito confuso, né? Está muito confuso o sistema governamental, né? Cada dia mais, né? Verdade. Cada dia estranho, mais. Cada vez mais estranho. É, nós temos um filme pernambucano que você deve ter acompanhado aí, que quanto mais sucesso faz, mais pressão recebe do poder público, que é Aquários, né? Começou ontem em circuito nacional. Bom saber. Do Kleber Mendonça Filho. É bom dar uma olhada nesse filme. Né? Recomendo para todo mundo. Marcelo, vamos partindo já para um fechamento. Perguntar como você foi recebido lá no Rio. Essa questão dos espaços que você comentou aqui. Como é que tá a cena lá pro reggae? O Rio de Janeiro tem um público que curte muito reggae. A cidade é uma cidade que acontece também diversas coisas, então eu como músico pernambucano, né, que venho dessa escola da música pernambucana e introduzindo reggae depois de um tempo, então eu consegui me adaptar muito bem. Hoje eu tenho assim lugares onde me apresento, e as pessoas já, o trabalho já está difundido, né, dentro do público lá no Rio de Janeiro. E é isso, o Rio de Janeiro é uma porta para você também partir para o mundo, né? Ali tem um horizonte maior. Então
tá sendo muito positivo. Estar no Rio agora, né? E venho cada vez mais difundindo o meu trabalho lá na cena do Rio de Janeiro, na cena musical. Essa questão dos direitos autorais. Os direitos autorais vêm também. As minhas composições são todas editadas, né? Eu trabalho também pelo mercado digital. Então eu estou recolhendo algumas coisas. Onde a música é executada, eu estou recebendo. É ainda pouco, mas chega, né? É o meu direito, então um pouco que chega é válido, né? É importante para o compositor, para o artista. Você fica até quando em Pernambuco? Até o dia 8, né? Uhum. E aí pretendo voltar mais vezes. Eu sempre estou vindo aqui em Recife duas vezes ao ano, então bebendo sempre dessa água da fonte, né, do local. Então vamos lembrar o show e tocar mais uma faixa aí do disco, o último disco de reggae, né? Que você esse agora é fez um tempo. Você tá com um novo trabalho lançado aí? Eu lancei um CD recentemente, o Hashtag Sem Filtro, que foi lançado aqui em Recife a primeira vez também, no começo desse ano. E aí você passeia por vários ritmos, né? Sim, aí eu abro um leque assim para vários ritmos mais brasileiro, né? Uhum. E esse show vai estar focado no reggae. Eu vou estar apresentando um trabalho do reggae, porque a noite é de reggae, então vamos apresentar músicas dos meus CDs de reggae já lançados. Né? Inclusive esse último que eu lancei foi junto com a banda Trindade Dub também, que é uma banda nova daqui local e que estão fazendo um som muito legal, muito bacana. Foi um prazer de fazer esse CD junto com eles, né? O Isca Reg Dub. Vamos lá então, a forma de contato com o Marcelo Santana? É Facebook, né? Que é a mais que eu uso mais, é o Facebook pela página. E o telefone que está no CD também, mas aí é um telefone de lá do Rio. Então, aqui em Pernambuco, o contato no momento é com a produtora Manauê, que é quem está produzindo também esse evento. E que no momento a gente está trabalhando junto. Ok. Ok, qual a faixa que a gente encerra aí, essa entrevista aqui na Universitária? Essa é a primeira faixa. Aqui a gente botou lá, em BG, vamos ouvir inteira agora. Obrigado por ter vindo, Marcelo. Muito obrigado também, Roberto. Obrigado a todos. Então, final feliz. Final de dia, né? Um feliz final de dia aqui pra gente. E até o dia 6, se Deus quiser, lá no Clube Atlântico. Conversamos com o cantor, compositor, músico pernambucano Marcelo Santana, hoje radicado no Rio de Janeiro, que está aqui visitando para um show no dia 6. Obrigado a Marco Antônio da Lata pelos trabalhos técnicos. Daqui a pouco, guia eleitoral, em seguida, almoço musical.
rasta, vai. Estrela rasta, estrela rasta, estrela rasta, vai. Quero escutar teu coração e que o mundo escuta esta canção. Meu encantamento pela paz me faz forte cada vez mais. Deixa acontecer, caminhar para frente, esquecer o instante descontente, acreditar no amor que é maior, viver.